pessoal. Eu tenho aqui, ó, um ventiladorzinho que é um exaustor para ventilação no quadro de comando e ele está inoperante, né? Então nós vamos verificar aqui o que está acontecendo com ele aqui. Então estou com o meu multiteste aqui pronto, né? Já tem uma ponteira aqui preta conectada em 0 volt, a alimentação dele é 24 volts e é constante, então deveria estar funcionando. Vamos verificar a partir do princípio se a alimentação está indo para o ventilador, né? Então vou encaixar aqui, ó, e aí percebemos o quê? A alimentação, né, no ventilador. Então vamos verificar agora no componente o que está acontecendo de fato com ele. Então, pessoal, eu conectei, né, aqui no terminal o fio vermelho e o fio preto aqui nas pontas do multiteste, né, e colocando aqui, ó, na escala continuidade, ó, tá? Você vê que não mostra nada, tá? Então é como se a bobina ali do ventilador estivesse aberta. Bom, então essa bobina aqui não dá nenhuma continuidade. Na sequência, nós vamos colocar um outro ventilador novo aqui e nós vamos observar como a bobina se comporta e também quando for alimentada. Então tá aqui, pessoal, o ventilador novo, né? Acabei mexendo aqui no fio, né? Mesma forma aqui conectado, tá? Sempre procuro conectar num terminal para poder dar uma maior exatidão, mas a gente já percebe aqui que agora tem um valor de resistência, tá? Conforme aqui o nosso aparelho, tá? Então esse ventilador aqui tá ok. Então o nosso próximo passo é fazer a ligação e verificar o funcionamento desse ventilador aqui no quadro. Então a ligação agora está feita aqui, já conectei os terminais. Então vamos ligar para ver se o ventilador volta a funcionar perfeitamente. Legal, né? Então já está operando a ventilação aqui do quadro de comando. Essa ventilação é de extrema importância para poder manter a temperatura adequada de funcionamento dos componentes dentro do quadro de comando, assim evitando aquecimentos excessivos. Valeu, pessoal, um abraço.